Eu não vou muito aqui pra tocar pra não ficar lembrar, carinhoso, claro, né, um clássico, me fez lembrar a cena do documentário Brasileirinho, né, qual que você toca naquele, Brejeiro? Brejeiro. Toca um pouquinho desse tema, é lindíssimo. Earlier he was saying, talking about choro music, which is the universal language of Brazilian musicians. I mean, he's from the very south of Brazil. He could go to the Amazon or to the Northeast and play with musicians there and play choro music, this kind of music.
Maravilhoso, essa é uma das minhas favoritas.